Eu não tô a fim de morrer, não. Let's be friends. Ai, molhei, filho da puta. Let's be. I love spending time with you. Vai. Vamos ir logo, vem. Não aguento mais. I need a hug. Que isso? Cala a boca, mulher. Cala a boca, mulher. Let's be friends. Cala a boca, ou sei lá se é um. Se é o. Ele me ama. Vai. Entra. Vou ficar aqui, né? Que barulho é esse, velho? Parece um carro vindo. Que isso? Que isso, velho? Vai, vamos. Vamos logo. Ai, caralho. Ai. Ei, parede diz. Ai, já passou. Vamos. Vamos pular aqui. Olha, ele tá vindo. Não. Isso tá com um cara que vai dar merda. Misericórdia, velho. Tô com medo. Aê. Chegamos. Vai, tá tudo preparado. Pra parede vir. Ai, caralho. Tá vindo. Bateu pela o cara. Sai daí, filho de uma régua. Quase morreu, velho. Esse é o cara lá do. Dan, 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 dan. Let's go. Dan, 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 dan. Let's go. Dan, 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 dan. Rato. Vamos. Eu acho que. Vai. Olha. Ficou tudo claro. Sai, caralho. Ai, não. Que choco. Que merda é essa, velho? Fui quase, velho. Fui quase. O cara do Let's Go morreu. Coitado dele. Ai. Foi por pouco. Mano, esse é o desafio mais difícil. Mano. É isso aí. Aproveitar isso aí. Vai. Eu quero ir. Logo. Sai, caralho. Ai. Parede fio do mar. Vai, bora. Eu morri, velho. Não quero morrer, não. Que nada, eu vou ir. Tu não manda em mim, Roblox. Se eu quiser ir, eu vou. O cara do Let's Go aí. Ai. Sai, caralho. Ai, puta que pariu. Ai. Velho, olha a carinha. O cara do Let's Go morreu. Ah, não, morreu não. Vou. Ai, não. Ele tá vindo, mas já. Ah, não tá não. Vamos. Vai. Aquele cara do Let's Go, ele não, ele queria escrever Let's Go e não, esqueci o nome dele. Tem muitas pessoas aqui, velho. Tá vindo? Não. Dá tempo.
Vai. Vai, caralho. Eu vou conseguir, velho. Vai. Eu não quero ir lá, não. Não quero ir lá junto com a parede, não. Aí. Que isso, velho? Que ele tá... Vem. Que isso no pé dele? Ele é o Sonic agora? Sonic SX. Não dá tempo. Sai. Sai, sai, sai. Pode vir, parede. Vai. Vai, parede. Eu não sou você, não. Mas talvez eu posso ser irmão gêmeo de você. Sai! Ai. Foi por pouco. Ele vai vir. Aí. Meu amigo tá no branco. Vai, vai, vai. Eita. Vai, parede, filho da mãe. Filho de uma régua. Vai. Ai. É mesmo. Agora bora aí. A parede está vindo. Aô, Fernanda. Assim não vale, tu tá roubando. Aqui, ó. Que? Tá bom. Me ama. Aqui. Ó, ele tá aqui, meu amigo. Sou irmão gêmeo dele, ó. Ó, cara, eu sou irmão gêmeo dele. Se interessa. Não se interessa, palhaço. Vocês são tudo palhaço. Desculpa aí. Eita! Olha só o risão do caralho. Vai, vai. Não, não, não! Ai, velho, foi por pouco. Tá vindo? Que isso? Não tô entendendo nada. Eu não moro nos Estados Unidos. Vamos. E vamos conseguir. Conseguimos! Conseguimos! Hehe. Agora eu posso comprar o que eu quiser. Esse urso polar. Tem um urso polar. Eu quero. Vai. Esse avião também, vai. Let's be friends. What? I love handing time. É, velho. I love handing